A laughing guitar in a city, walking for a man of night and day. And I never lost one beating of sleep. And I worry about the way things might have been. Big wheels keep on turning, round Mary keep on burning, rolling, rolling, rolling on the river. Played a lot of planes in Memphis, bought a lot of things down New Orleans, but I never saw the good side of city till I tried on a rhythm open up. Baby, just keep on turning. You come down to the river, but you're gonna find some people there. You don't have to worry, cause you don't have no money. People down the river are happy to give now. Baby, just keep on turning. Oh, Brown Mary, keep on burning. I say, rolling, rolling, rolling on the river. Just say, rolling. Boa noite. Como é que te chamas? Jorge. Jorge. Que idade tens, Jorge? 22. E vens de onde? De Leiria. De Leiria. Jorge, estás no The Voice Portugal. Olá, Jorge. Olá, tudo bem? Tudo. E contigo? Também. Olha, eu falto um qualquer coisa para carregar, mas estás no The Voice e é o mais importante. Muito, muito boa sorte para o programa. Muito obrigado. Boa noite, Jorge. Boa noite. Como é que é? Está tudo. Tu és sempre assim, sempre relax, na boa, não acontece. Tento, pelo menos. Estás contente, pelo menos. Estou, claro que sim. Claro que sim. Olha, Jorge, é o seguinte. Esta música é mais fácil fazer-nos curtir do que fazer-nos carregar no botão. Nós, exatamente, às vezes ficamos distraídos a curtir a música, não é? Do que propriamente é uma música bastante difícil de ser cantada, mas também bastante difícil de ser apreciada a voz, em termos vocais. Sim, compreendo. Então, isso torna as coisas meio difíceis para carregar. Mas faltou mais entrega, sabes? Então, eu acho que foi só esse pormenor, mas o resto foi fantástico. Portanto, bem-vindo ao The Voice e bem-vindo à minha equipa. Tá bom, Jorge? Muito obrigado. Não há dúvida de que o mentor Anselmo Ralph não tem medo de arriscar e de carregar no botão sozinho. O Jorge é a prova disso mesmo.